Agora é carne moída. Vai. Vai! Morde alguma coisa! Ai, Bibi, não! Para de bater esse pau na minha perna. Papai, olha o churrasco. Adoro carne. Vou quebrar esse Vai não. Olha lá, osso. Ai, meu senhor. Vai lá. Sai da minha frente. Vai botar esse banco na cara de quem... Nessa. Vai pra lá, Zé, vai. Para de bater esse pau na minha Ela tá com saudade de osso. Ela tá com saudade de osso. Ela tá puxando meu cabelo. Olha, João. Ah, não, Isabela já tá bom. Aqui, Zé. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Cachorro doido, cara. Zaira. Para, gente. Meu filho. Zara. Carne. Ai, isso você achou? Carne. Tu quer briga? Uga. Uga, você tá doido? Ai, meu Deus do céu. Vou ter que ficar em cima da árvore. Pelo jeito. Eu também vou ficar com você, irmã. Nossa, vou ter que ficar pulando. Carne. Para, gente. Ai, a galinha vai avançar em mim. Ai, a galinha vai avançar em mim. Sai de rosa. Vai me matar. Essa foi o ataque do cachorro. Tá hilário vendo de perto. Meu irmão. Esse é o meu show do YouTube, Isabelle. Eu tenho um programa no YouTube. Ela tá apanhando de cachorro. João, para. Eu quero ver cachorro brigar. Vai lá, ataca a Zaira. A gente vai atacar ela. Vamos, amigo. E o osso lá? Osso. Não, vai querer uma briga. Nada a ver, eu tô gorda. Briga, luta. Nas pernas não. Na perna eu tô gorda. Ataca ela ali, cachorrão, vai. Esse é Joãozinho. Precisa derrubar o celular. Ataca a Zaira, vai. Ah, não, Zaira, sai. Zaira! Ai, a gente tá fazendo uma sujeirinha, cara. Mas é ele agora, não é mais eu. Para, João. Chega, ô mãe. Ai, eu tô fazendo meu vídeo do YouTube. Fica Cachorrada dois. cachorro aqui pra cima de mim. Cachorros 2. Eu sou o Bibito. Esse é uma pessoa chamada João. Essa é uma pessoa chamada Isabelle, viciada no celular. Aquela é a Suzy dormindo. Zaira. Ela tá lá dentro. E essa é eu no YouTube. E aqueles são... Que YouTube retardado? Você tá na minha casa? E aquele é o Juan. E o burro do Pedro e o burro do Juninho. Caiu as calças. No YouTube, falando Evelyn, o Eibar Ribeiro dos Santos. Oi.